A presidência nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade da reunião, esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências: Ofício da Polícia Militar de Minas Gerais Prestando informações sobre a atuação na prevenção e repressão aos crimes e infrações ambientais, bem como aos crimes ocorridos contra o patrimônio de propriedades localizadas em áreas rurais. Publicado no Diário Legislativo de 8 de julho de 2023. Ofícios que solicitam dilação de prazos. Dois ofícios do Instituto Mineiro de Agropecuária, prestando, cada um por sua vez. Informações relativas aos requerimentos 2.503 de 2023 e 2.514 de 2023, publicados no Diário Legislativo em 20 de julho de 2023. Um ofício da Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, prestando informações relativas ao requerimento número 2.514 de 2023, publicado no Diário do Legislativo de 11 de 8 de 2023 um ofício do Instituto Mineiro de Agropecuária prestando informações relativas ao requerimento 2.516 de 2023 publicado no Diário Legislativo de 20 de julho de 2023, ofício da Secretaria de Estado de Saúde que informa ser de competência do Ministério da Saúde o fornecimento de insumos para o controle vetorial e anexa nota técnicas resultantes de debates sobre a utilização desses insumos e suas consequências, especificamente com relação às abelhas. Oficio da Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, que se coloca à disposição para realização de reuniões de alinhamento com o Consórcio Integrado Multifinalitário do Vale do Jequitinhonha, e informa sobre a construção de barragens de água no Rio Fanado mais especificamente nos municípios de Turmalina, Capelinha e Angelândia, conforme plano de trabalho aprovado. Passa-se a primeira fase da ordem do dia. Passa-se, o que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei número 2232 de 2020, no primeiro turno, de autoria do ex-deputado amigo Dalmo Ribeiro Silva, que cria o Polo de Incentivo às Vitiviniculturas da Região Sul do Estado e da outras providências. A presidência avocou para si a relatoria da matéria e passa a emitir o parecer. De autoria do deputado Dalmo Ribeiro o projeto de lei em epígrafe cria o polo de incentivo à vitivinicultura da região sul do Estado e da outras providências. Distribuídas as comissões de Constituição e Justiça e de Agropecuária e Agroindústria, a proposição foi apreciada preliminarmente pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu por sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade quase emendas número 1, 2 e 3 que apresentou. Vem agora a matéria a esta comissão para que sobre ela seja emitido parecer quanto ao mérito, nos termos do artigo 188 combinado com o artigo 102, nono do regimento interno. Fundamentação, o projeto de lei em análise busca criar o polo de incentivo à vitivinicultura na região sul do estado, com o objetivo de incentivar a produção, a industrialização, a comercialização e o consumo de vinho. Promover o desenvolvimento e a divulgação de tecnologias aplicáveis à vitivinicultura. Estimular a melhoria da qualidade dos produtos relacionados com a cultura do vinho. Contribuir para a geração de empregos e para o aumento da renda no meio rural, sobretudo por meio de ações voltadas para a agricultura familiar. Explorar o potencial turístico e gastronômico da vitivinicultura. Em sua justificação, o autor ressalta a relevância adquirida pela produção de vinho em Minas Gerais nos últimos anos, em especial na região Sul. Destaca que um dos fatores que contribuiu para essa ascensão é a tecnologia de dupla poda da videira, difundida pela Empresa de Pesquisa Agropecuária de Minas Gerais, a Epamig. Explica ainda que essa técnica consiste na inversão do ciclo da videira pela realização de duas podas anuais, o que possibilita que a maturação e a colheita das uvas ocorram no inverno, período com menor incidência de chuvas e elevada amplitude térmica. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça fez adequações no texto original para adequá-lo ao regramento constitucional, incluindo, inclusive, como diretriz da política que se pretende criar, o um incentivo à pesquisa e a elaboração de dados estatísticos relativos. Com o um número de associações, cooperativas e produtores individuais atendidos por ele e o um montante de recursos a serem liberados pelas linhas de crédito oficiais para o seu desenvolvimento. Consideramos essas informações de grande valia para o conhecimento do setor e o direcionamento das políticas públicas voltadas para a vitivinicultura. É importante ressaltar. Que a aprovação deste projeto deve ser entendida como um marco inicial, que precisa ser sucedido pelas necessárias ações governamentais para a concretização da iniciativa. Isso porque a instituição do Polo viria a reconhecer uma realidade já existente, uma vez que o segmento da vitivinicultura se destaca na região sul, com importância não só para a economia regional, mas também para a do restante de Minas Gerais. Como forma de contribuir para o aprimoramento do texto da proposição, apresentamos ao final deste parecer substitutivo que engloba as emendas apresentadas pela CCJ, além de suprimir diretrizes vinculadas à Agência Nacional de Vigilância Sanitária, qual seja, a de elaborar normas de classificação e padronização de produtos e rótulos. Pelo exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 2232 de 2020 em primeiro turno na forma do substitutivo número 1 a seguir redigido. Com a aprovação do substitutivo número 1, ficam prejudicadas as emendas 1, 2 e 3 da CCJ. Substitutivo número 1. Cria o polo de incentivo à vitivinicultura na região sul do estado de Minas Gerais e dá outras providências. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta Artigo 1: Fica criado o Polo de Incentivo à Vitivinicultura na região sul do Estado de Minas Gerais. Artigo 2: São objetivos do Polo de que trata esta lei. Primeiro, incentivar a produção, a industrialização, a comercialização e o consumo de vinho no Estado. Segundo, promover o desenvolvimento e a divulgação de tecnologias aplicáveis à vitivinicultura. Com atenção para todas as etapas e pautadas pela produção do vinho de boa qualidade. Terceiro, estimular a melhoria de qualidade dos produtos relacionados com a cultura do vinho, tendo em vista o aumento da competitividade do setor. Quarto, contribuir para a geração de empregos e para o aumento da renda no meio rural, sobretudo por meio de ações voltadas para a agricultura familiar, observados os princípios do desenvolvimento sustentável. Quinto, explorar o potencial turístico e gastronômico da vitivinicultura. Artigo 3. As ações governamentais observarão as seguintes diretrizes. Primeiro, promover o devido zoneamento edafoclimático do Estado, identificando por região as áreas propícias ao cultivo do vinho. Segundo, implantar sistema de informação de mercado, interligando entidades públicas, empresas, cooperativas e associações de produtores, com vistas a subsidiar o processo de tomada de decisão dos agentes envolvidos. Terceiro, instituir pelo especial, selo especial de identificação para os produtores do polo. Quarto, exercer controle fitossanitário dos materiais de propagação, bem como da videira em campo. Quinto, destinar recursos específicos para pesquisa, a inspeção sanitária assistência técnica e a extensão rural; sexto, fornecer assistência técnica aos produtores de vinho, a qual será gratuita para os agricultores familiares; sétimo, desenvolver ações que promovam a capacitação profissional de técnicos, agricultores e trabalhadores, inclusive quanto ao gerenciamento da produção e à comercialização do vinho; oitavo, criar mecanismos que propiciem tratamento tributário diferenciado para a instalação de agroindústrias de vinho nas respectivas áreas de concentração de produção; nono, incentivar a pesquisa e a elaboração de dados estatísticos relativos ao polo de que trata esta lei, incluindo o número de associações, cooperativas e produtores individuais atendidos e o montante de recursos liberados pelas linhas de crédito oficiais, encaminhando os à Assembleia Legislativa na forma de regulamento. Artigo 4. As ações governamentais relacionadas à implementação do polo a que se refere esta lei contarão com a participação de representantes dos produtores e das entidades públicas e privadas ligadas à produção, à comercialização, ao armazenamento, à industrialização e ao consumo de vinho. Artigo 5. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o parecer. Em discussão, o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento número 3178 de 2023, em turno único, de autoria do deputado Antônio Carlos Arantes, que requer seja formulado o voto de congratulações com o senhor Wagner, Guide e a Motoagro, Indústria de Equipamentos Agrícolas, pelo protagonismo no Triângulo Mineiro e em todo o Estado. No desenvolvimento e propagação de tecnologias agrícolas de alto impacto que modernizaram a atividade no campo para pequenos e médios produtores mineiros. Em votação o requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação. De proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimento da deputada Marli Ribeiro. A deputada que aí subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos regimentais, que seja realizada uma audiência pública para discutir a implantação da linha ferroviária de Pirapora a Unaí e sua importância para o setor do agro no Noroeste de Minas Gerais. Em votação o requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram, aprovado. Passo a presidência ao vice-presidente, deputado Coronel Henrique, para é, leitura de requerimento de minha autoria. Assumo a presidência, sobre a mesa, requerimento. Número 3.883 de 2023, de autoria do deputado Raul Belém, deputado que subscreve, requer, nos termos do artigo 103 do regimento interno, seja formulada manifestação de repúdio à organização internacional Mercy for Animals, MFA Brasil, e ao ator Márcio Garcia pela campanha contra o consumo de leite de vaca, a qual questiona a ingestão de leite por humanos na vida adulta. E afirma de forma inverídica que o hábito fomenta uma indústria que causa extrema dor. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação à referida empresa, na rua Cônego Eugênio Leite, número 840, Conjunto 1, Pinheiro, São Paulo, e ao Márcio Garcia Machado, com respectivo endereço de e-mail. Em votação o para, requerimento. Para encaminhar, senhor presidente. Pois não, com a palavra, deputado Raul Belém. Eu gostaria de fazer né, esse encaminhamento né, aos colegas de comissão. É, nós precisamos né, dar uma resposta é, rápida, né, como representantes do Poder Legislativo mineiro e como deputados que é, representam o agro aqui em Minas Gerais, né, a essa afronta aos produtores de leite né, de todo o nosso país, né, essa é, organização Mercy Fora Animal Brasil é, tá lançando soltou essa campanha né com o ator Márcio Garcia é criticando né a, as normas é, a forma de, de, de produção leiteira no nosso país é, e é, convidando as pessoas a pararem de consumir leite né isso é um absurdo sem tamanho nós estamos falando, deputada Marli, do produto mais consumido no mundo, que é o leite. Nós estamos falando do terceiro país que mais produz leite no mundo. O nosso Estado é o maior produtor de leite do Brasil. Nós estamos falando de uma cadeia que envolve 4 milhões de empregos diretamente no país. Em Minas Gerais, isso aproximadamente deve chegar a um milhão de emprego. Então, é um absurdo, né? Você é, tratar, né, a produção leiteira é, com essa irresponsabilidade. Nós que sabemos, Deputado Coronel Henrique, temos repetidamente aprovado requerimentos aqui nessa comissão a situação de penúria dos produtores de leite no nosso país, né? tendo aí uma importação desenfreada né, de leite da Argentina, do Uruguai, leites subsidiados, que tem abaixado o preço do produto de uma forma que o produtor leiteiro não tem conseguido custear as suas despesas para produzir, né? e não existem Políticas públicas né, voltadas para defender o produtor de leite. Né? Essa cadeia tão importante e tão significativa, né? mas o que eu quero dizer né, aqui é, nessa, nesse requerimento de repúdio é que nós, é, como conhecedores né, do agronegócio em Minas Gerais, como deputados eleitos né, pelo povo, Minas Gerais, que o Brasil, 98% das cidades brasileiras, produzem leite. Então, assim, 50% é produzido por fazendas maiores e 50% por fazendas menores. Aqueles que conhecem a produção de leite de fazendas menores sabem que na maioria das vezes é, esses animais eles são tratados praticamente como um membro da família né? as vacas têm nome né? as vacas são cuidadas da melhor maneira possível até porque isso é a sobrevivência né? do produtor leiteiro então ele tem que cuidar bem é, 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 da sua do seu maior patrimônio que é a a vaca leiteira nas grandes propriedades né, que nós temos os chamados fristais, que são na maioria das vezes climatizados, é, quem nunca ouviu falar que é, até música clássica, algumas fazendas colocam para poder aumentar a produção de leite. É, aí vem essa organização que eu não conheço e eles têm o direito de não, Beber leite, de ser vegano, o que quer que seja, mas é, criar né, uma, uma campanha difamatória à, à produção de leite, que é feita com muita seriedade. Né. Aí eles alegam, deputado Coronel Henrique, que os bezerros machos são maltratados, que a, a, as bezerras são separadas da mãe. A força. A gente sabe que na, na Europa acontece muito né, do bezerro macho ser destinado à produção de vitelo, que é uma característica alimentar mais daquela região. Mas aqui a maior parte das fazendas, eu por exemplo, fui produtor de leite por muitos anos. Os bezerros machos eram doados para pessoas que tinham interesse de cuidar desses animais, de engordar esses animais e de produzir carne. Eu acho que grandes fazendas, muitas fazendas fazem, fazem isso. E nas fazendas menores, as pessoas acabam fazendo a conjugação do gado de corte com gado de leite, para você ter um bezerro né, que possa ser um animal apropriado para abate futuramente. Então, isso é, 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 é o que realmente acontece na maior parte das propriedades então assim eu quero dizer que nós enquanto né conhecedores da atividade leiteira no Brasil, especialmente em Minas Gerais, nós iremos enfrentar esse tipo né de agressão que vem sendo feita dia a dia contra quem produz nesse país de querer, manchar a imagem do produtor rural, né? Veja só, esse ator ele deveria estar é, incentivando a retornar é, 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 políticas de o governo brasileiro fornecer leite para as crianças desnutridas. Isso já houve no passado, né? Ele deveria estar falando o seguinte, ó: criança que às vezes está num local aí sem ter o que comer, que a criança possa ter um copo de leite para tomar. Né? Então, assim, é, vocês conseguem imaginar né, um mundo sem leite? A pessoa às vezes acha que o leite é o copo, né, que ele tratou com essa simplicidade. Vamos ficar uma semana sem tomar um copo de leite pelo amor de Deus gente o, o pão de queijo o queijo os doces a, a, a indústria é, de laticínio, né, é, é, as receitas é, é, de todo mundo né toda tudo tudo é, é, a maioria não é à toa que é o, o alimento mais consumido no mundo né, então assim essas bravatas né de de pessoas que é, querem é, é, humanizar os animais, mas não tem a mínima preocupação, deputada Mali, deputada Lude, com o ser humano. Né? Eu não vejo as pessoas defender o ser humano. Né? Então assim, tão preocupada com, com o bezerro macho, mas a maioria dessas pessoas que fazem essa defesa, elas não se preocupam em retirar uma criança antes da mãe dar à luz a maior parte dessas pessoas elas agem dessa forma então assim elas se julgam defensoras dos animais protetoras mas o ser humano não existe o ser humano é um lixo então assim eu gostaria de propor né a Mercy é, que significa misericórdia, né, Misericórdia que a Merce tem a misericórdia dos seres humanos também. É importante, né, se compadecer dos animais que são maltratados, que não é, né, o caso aqui, né? E pode existir um caso ou outro, mas não como a campanha está tratando que é como se fosse uma questão é, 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 que acontecesse. Em todo o Brasil, mas que a MERCE, que o ator Márcio Garcia, possa visitar uma fazenda leiteira no nosso, no nosso estado, né? possa conhecer de perto a seriedade que é produzido o leite no estado de Minas Gerais, né? e que possam né, trabalhar para que nós possamos é, é, dar condições de se produzir leite. E, para finalizar. A ignorância é tanta que você imagina. Eu acho que vezes, a, o, o, a vaca leiteira, o biotipo da vaca leiteira: a vaca leiteira é um animal que produz, em alguns casos, até 120 quilos de leite por dia. Se a vaca leiteira fosse um animal não domesticado e vivesse por aí, é, o bezerro não daria conta de mamar o que ela produz certamente essa vaca pegaria uma infecção nas mamas que seria generalizada e ela morreria então assim a, a, querem ir contra a natureza o animal nasceu né, e produz muito leite né, e aí vem aí uns ignorantes e, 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 e começam a trazer essas esses absurdos mas nós não podemos aceitar e não vamos aceitar. Todo tipo de baboseira como essa terá né, é, uma dura resposta aqui nessa casa e nessa comissão. Então, encaminho aí aos colegas deputados né, o voto favorável a esse requerimento que repudia essa campanha. Para encaminhamento, seu presidente. Muito obrigado, deputado Robelém, para encaminhar, deputada Lúcia Falcão. O que eu sei, presidente, é que com essa frase, as, abre aspas, do apresentador Márcio Garcia, que as vacas que produzem leite são um alvo de maus tratos e que o mesmo acontece com os bezerros. É que esse senhor nunca pisou numa fazenda no interior de Minas Gerais, como nós, que somos do interior, fazíamos constantemente. Como eu lembro, quando era pequena, de visitar os meus avós, que produziam ali um queijinho e tinham as suas vacas leiteiras. Como eu lembro também de ter amigas que o pai produzia em média escala. E como eu sei como a minha cidade, onde é a cidade maior produtora de leite do estado de Minas Gerais, onde tem grandes cooperativas, tem a primazia de cuidar dessas vacas leiteiras. A frase desse senhor é simplesmente um absurdo para nós que representamos a cadeia produtiva do agronegócio e agroindústria nessa comissão. Nós que defendemos junturnamente o trabalho. Do agronegócio, nós sabemos as dificuldades que o agronegócio enfrenta. Há poucos dias atrás, nós estávamos aqui discutindo discutimos sobre as importações de leite do Uruguai, da Argentina, o quanto isso impactava o médio produtor de leite, a toda a cadeia de leite, porque nós sabemos que o pequeno produtor de leite vive ali para a sua subsistência, para a sua produção, o grande produtor de leite, Acaba conseguindo é, se sustentar de outras maneiras, mas o médio produtor de leite é aquele que mais sofre. E agora, uma frase dessa do senhor Márcio Garcia, que é, me desculpe, mas um ignorante. É uma pessoa que não sabe quais são os benefícios que o leite traz para a primeira infância. Para as pessoas que estão numa fase de maioridade em prevenção à osteoporose, é uma pessoa que, pela sua, pela sua ideologia, pelos seus conceitos, vem atrapalhar toda uma cadeia. E a sua influência que ele tem na sociedade, por ser um apresentador muito conhecido, impacta em toda a sociedade. Eu concordo quando o senhor vem fazer um requerimento pedindo que ele se retrate, porque é isso que ele tem que fazer. Que ele venha conhecer as fazendas. Levo ele em quantas fazendas ele quiser aqui de Minas Gerais, porque toda fazendinha tem, pelo menos para fazer o seu queijinho ali de manhã, duas, três vaquinhas para a gente conseguir é, fazer essa pequena produção. E nós cuidamos com muito carinho. Nós, que já fomos em várias produções, exposições do leite, como nós tivemos agora há pouco, na Mega Leite uma grande exposição. Sabemos do cuidado, desde a inseminação, até o cuidado com a preagem dessa, dessas vacas, até o nascer desses bezerros e o cuidado com os pequenos bezerros. Nós sabemos o cuidado que há nós sabemos o tanto que há também a inspeção juntamente com as entidades governamentais para fazer a proteção da produção de leite e esse senhor infelizmente de uma forma ignorante e equivocada usando do meio que ele tem de convencer as pessoas faz é, umas explorações como essa que nos envergonha então meu repúdio às afirmações que ele proferiu e Manifesto aqui meu apoio a todos os produtores de leite, seja pequeno, médio, grande produtor de leite. Nós estamos aqui com vocês e nós não deixaremos que, uma, que falas como essas repercutam. Nós estamos aqui para defender a cadeia da produção de leite. Contem comigo. Um grande abraço. Muito obrigado, deputada Lúcia de Falcão. Eu aproveito, deputado Robelém, também, para fazer um comentário. Inicialmente, elogiar a iniciativa de Vossa Excelência por esse requerimento. Desde já, já antecipo o meu apoio, assim como tenho certeza a deputada Luiz Falcão. Mas eu gostaria de fazer algumas reflexões. Algumas reflexões que o momento político do Brasil exige. Há muito pouco tempo atrás, o produtor rural, o agronegócio, foi acusado de ser fascista. E por uma coincidência, esse produtor rural passou a ser perseguido. Eu não vi nenhuma campanha como essa nos últimos quatro anos no Brasil. Eu não vi nenhum ator da Rede Globo receber um cachê de uma organização internacional para vir atacar o nosso agronegócio, deliberadamente. Eu não vi o governo brasileiro autorizar importação de leite em larga escala para prejudicar o nosso produtor de leite deliberadamente. Isso não é coincidência, senhor presidente. Isso não é coincidência, deputado Raul Belém. Isso é uma ação orquestrada para perseguir aqueles que não apoiaram. Esse governo que está, esse governo de plantão, que está sentado lá na cadeira em Brasília, que já estamos chegando quase no final do ano, e o que esse governo tem feito é perseguir os seus opositores. A campanha já acabou, está na hora de governar o Brasil, está na hora de deixar os nossos produtores em paz. Começaram com as invasões de terra, agora atacando a produção e agora contratando atores globais como é prática comum na defesa da ideologia de esquerda, tão financiados pela lei Rouanet e outras. Esse mesmo ator, Márcio Garcia, prezada deputada Lúcia Falcão, esse mesmo ator, há pouco tempo atrás, fez uma propaganda bebendo leite. Olá. Fez uma propaganda bebendo leite, com cereal. Isso está na imprensa. A internet ela é prodigiosa, porque quando ele afirma lá no seu vídeo que há mais de 20 anos não bebe leite, está lá um vídeo na internet em que ele faz propaganda de um produto ingerindo leite. Deputado Albelém, eu fiz algumas observações né, que o senhor comentou. Ao longo do vídeo, e eu anotei, como médico veterinário que sou e tenho que defender os colegas, ele fala no vídeo, deputado Robelém, que as vacas sofrem inseminação forçada. Inseminação artificial é uma biotécnica de reprodução, que as vacas, para serem inseminadas, devem estar no cio. As vacas devem estar no período fértil, as vacas devem estar no período de ovulação, para que essa inseminação seja válida e seja fértil. Então, não existe nenhuma prática de inseminação forçada, pois isso deve preservar a saúde dessa fêmea no momento em que ela é inseminada. Ele usa também uma expressão, deputado Raul Belém, que. A vaca tem uma gravidez atrás da outra. Isso é a natureza. Isso é a natureza das fêmeas. Elas têm uma gravidez atrás da outra. Elas, após parirem, elas têm um período pós-parto e após terão um novo cio e nova gestação. Essa é a natureza das fêmeas na manutenção das espécies em natureza. As fêmeas em natureza tem uma gravidez atrás da outra. Ele afirma lá, deputado Robelém, que as fêmeas, que as vacas, passam meses gerando seus bebês. Talvez utilizando uma terminologia sensacionalista para sensibilizar aqueles que estão vendo o vídeo. Informar ao ator global Márcio Garcia que uma vaca tem nove meses de gestação e. E ela pare ali o seu bebê, que é o bezerro ou a bezerra, depois de nove meses de gestação. E após o parto, ela não é separada à força, tem todo um manejo sanitário. Esse bebê bezerro sofre lá a cura do umbigo, recebe o colostro tão fundamental para a sua saúde. E também utiliza, deputada Rubelém, que essas vacas são ordenhadas com máquinas. Né? são ordenhas mecânicas que recebem toda a higienização para evitar aqueles problemas que o vídeo apresenta de forma criminosa, dizendo que as vacas produzem pus, apresentando imagens de glândulas mamárias inflamadas, né, que é um temor para todo produtor de leite, que são os casos clínicos de mamite, que são Temidas pelos produtores que não querem suas vacas com inflamações de glândula mamária, porque o leite tem que ser descartado. Então, senhor presidente, esse vídeo é um absurdo, esse vídeo é um crime, esse vídeo é uma fake news. Toda a comunidade, todas as associações de produtores, de criadores de bovino, todos reagiram. Nós precisamos reagir, sim, a todos os momentos. Desde o primeiro dia que essa, que essa comissão foi formada, me lembro aqui daquele dia 8 de março, em que pela primeira vez tínhamos aqui a deputada Marli, a deputada Lude, integrando essa comissão, nós aprovamos aqui requerimentos contra as invasões de terra e seremos aqui a trincheira, a trincheira de defesa desse produtor rural, que não pode ser perseguido por uma estrutura governamental que claramente está perseguindo o produtor rural em todas as esferas. Nós não iremos permitir a maioria daquele que produz, que tem a sua propriedade privada, que tem os seus animais, que tem a sua terra, que gera emprego e renda, deverá ser protegido pela Comissão de Agropecuária e Agroindústria e também pela Frente Parlamentar em defesa dos produtores de leite na Assembleia Legislativa, da qual eu tenho a honra de ser o presidente nessa casa e sempre com o apoio dos demais deputados. Portanto, deputado Raul Belém, me uno à Vossa Excelência, deputada Lude Falcão, no encaminhamento positivo da aprovação desse requerimento. Em votação o requerimento, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Devolvo a presidência ao deputado Raul Belém. Obrigado, deputado Coronel Henrique, deputada Lúcia Falcão. Parabéns né, pela explanação de vossas excelências e, de fato, né, vão encontrar né, resistência. Né, nós que conhecemos bem os setores sabemos da importância de quem produz. Vamos defender né, sempre né, o nosso produtor rural né, na, naquilo que, que for necessário. Então, pela, ordem, senhor, pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado Coronel Henrique. Já falei, já falei aqui sobre um tema, mas eu não posso, antes de encerrar. Hoje nós tivemos em plenário, senhor presidente, a aprovação em segundo turno do projeto de lei 2103 de 2020, de minha autoria, que é a política de incentivo à criação dos consórcios intermunicipais agropecuários, que agora segue para sanção do governador. Especialmente agradecer vossa excelência por ter dado celeridade a esse projeto de lei nessa comissão que agora Sai dessa casa para a sanção do governador. E eu sei do trabalho de Vossa Excelência quando prefeito de Araguari. Araguari é uma referência com relação ao nosso serviço de inspeção municipal. Eu vejo que nós devemos aproveitar sempre, não só a transmissão da TV Assembleia, mas as notas taquigráficas dessa nossa reunião, para sermos bastante didáticos com relação à importância que os municípios, que os prefeitos, especialmente aqueles prefeitos das pequenas cidades, abre-se uma oportunidade ímpar para que o prefeito enxergue essa oportunidade, para que ele se una aos demais hoje tão comuns já práticas consolidadas nos consórcios, normalmente de saúde, mas essa nova prática para que os municípios criem os serviços de inspeção municipal de maneira consorciada. É uma parceria do ganha-ganha. Eu tenho observado, deputado Raul Belém, que prefeitos de pequenas cidades, eles às vezes não gostam de perder o poder sobre o médico veterinário lá do seu serviço de inspeção municipal. Quando ele passa a integrar o consórcio, esse médico veterinário fica subordinado ao consórcio. E aí, o prefeito que antes tinha uma certa ingerência política ali sobre facilitar uma ou outra inspeção, até sobre um aspecto político de um ou outro apoiador. Esse prefeito, às vezes, ele resiste um pouco em entrar para esse consórcio e ter o serviço de inspeção municipal sob a égide do consórcio. Mas isso é muito bom, e isso, mais dia menos dia, vai ser absorvido por um consórcio. Porque logo, logo vai haver uma exigência do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento que todos os municípios estejam na equivalência do Sistema de Inspeção Brasileiro, o CISB. É, não há como fugir. Nós temos que oferecer às nossas agroindústrias de pequeno porte a oportunidade de se regularizar. A oportunidade de saírem da clandestinidade, isso só será possível se cada cidade do estado de Minas Gerais possuir o seu serviço de inspeção municipal estruturado. Às vezes, de custo muito elevado para o um pequeno município. Se ele estiver no consórcio, essa cotização das despesas, especialmente ali o salário do médico veterinário, as despesas com os veículos, com combustível, isso cotizado entre os municípios fica muito mais fácil. Permitindo principalmente essa área livre de comércio. Antes, aquele produtor que só podia comercializar o seu queijo na cidade que tinha ali o sim, ele pode comercializar o seu produto em toda a área do consórcio e ganha aí o consórcio um prazo de três anos para conseguir a equivalência no CISB e aí sim comercializar aquele produto de origem animal no estado inteiro. E o principal, senhor presidente, o principal é que nós vamos eliminar do nosso mercado produtos clandestinos, produtos sem certificado de origem e evitar que a nossa população seja exposta ao risco de consumir produtos sem segurança sanitária, com risco de transmissão de doenças, zoonoses, tuberculose, brucelose. E outras doenças que podem ser transmitidas para o ser humano pela ingestão de alimentos não inspecionados e não processados sanitariamente conforme com tecnologia adequada. Então, muito feliz. Hoje o Estado de Minas, de forma estruturada, pode incentivar os nossos 853 municípios de forma a garantir que cada cidade tenha o seu serviço de inspeção municipal e que a nossa população possa consumir produtos de origem animal de forma segura e em quantidade suficiente, gerando emprego e renda para aquele pequeno produtor que produz o seu queijo, que produz ali é, embutidos de carne e outros produtos de origem animal. É o programa Minas Forte, agora consolidado pelo Projeto de Lei 2.103, hoje aprovado por unanimidade no plenário da Assembleia Legislativa. Muito obrigado, deputado Raul Belém, presidente dessa comissão, e aos demais deputados que aprovaram esse projeto. Devolvo a palavra. Muito obrigado, deputado Coronel Henrique. Parabenizo Vossa Excelência pela aprovação desse projeto Minas Forte, que com certeza dará uma contribuição enorme para o nosso Estado, que tem muito a crescer, muito a evoluir né, na questão dos produtos artesanais de origem animal. E Vossa Excelência foi muito feliz né, na aprovação desse projeto, que eu tenho certeza que vai é, é, é facilitar né, para que as pessoas possam é, trabalhar né, dentro da legislação. Né, Cria-se aí uma, um ambiente é, entre os municípios para que haja. O comércio entre esses municípios. Nós sabemos que nós nos orgulhamos muito do nosso queijo artesanal, porém, nós ainda temos 90% de clandestinidade. Então, assim, por que falta legislação? E o senhor veio com essa legislação, que eu acredito que, sem sombra de dúvidas, é uma das legislações mais importantes que estamos aprovando nessa casa. Para o momento econômico do nosso grande Estado. Parabéns, Coronel. É, cumprida a finalidade, quero cumprimentar aqui os vereadores de Indianópolis, Rafael e Lindomar, sejam muito bem-vindos novamente a essa casa. Cumprida a finalidade da reunião, a Presidência agradece a presença dos parlamentares e dos assessores dessa comissão, convoca os membros para a próxima reunião ordinária determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.